Na Universidade de Pernambuco, os pesquisadores analisam um destino interessante para a casca do sururu. O estudo aponta um uso sustentável e de baixo custo para o descarte, a construção civil. Já imaginou transformar a casca do sururu em material de construção? Isso é um projeto, na verdade, é um estudo que está sendo feito por um grupo de estudiosos, de pesquisadores da Universidade de Pernambuco. A Universidade de Pernambuco vem investindo muito para que os pesquisadores da universidade possam estar em contato com a sociedade e as empresas para resolver os problemas dela. Então, desde 2007, quando o programa de pós-graduação em engenharia civil foi criado, junto com ele, vários grupos de pesquisa foram também consolidados. E entre eles, o 10, o Grupo de Desenvolvimento Seguro e Sustentável. E a gente sempre fez o esforço de estar em comunicação, por exemplo, com as secretarias. E a Secretaria do Meio Ambiente e Sustentabilidade de Recife, na época, em 2017, entrou em contato com a gente para falar sobre o problema dos resíduos produzidos na Ilha de Deus. Né? E aí é uma comunidade pesqueira que sobrevive da venda do sururu, principalmente, e 80% do que vem do sururu se transforma em resíduos, né, que poluem o local. Então, diante dessa problemática do descarte dos resíduos na Ilha de Deus, em paralelo, outro problema, que é o uso abundante de recursos naturais na construção civil, surgiu a ideia de utilizar esse material como parte de agregado em materiais cimentícios. Então, nós fizemos como substituição parcial da areia, nós fizemos a coleta das conchas na Ilha de Deus, passamos por um processo de triagem para tirar as impurezas, resto de lixo, lavagem. A gente secou na estufa, passou por um processo de trituração, depois um processo de peneiramento para retirar o excesso de finos. Então a gente ficou com um material muito semelhante à areia. A gente fez uma visita na comunidade porque a gente estava com um aluno de graduação que estava fazendo um trabalho de TCC utilizando as conchas para utilizar em substituição ao cimento dessa vez. A gente estava tentando dar mais um passo nessa pesquisa. Até que quando a gente foi na comunidade, um morador falou que isso não era muito viável para eles, que a gente pensava em usar esse material em obras da comunidade. E aí a gente observou algumas coisas. Ele falou que a comunidade não faz mais muitas obras que tem um consumo grande de material. Algumas ruas da comunidade não são pavimentadas, né? A ideia surgiu daí, a gente estava na comunidade e aí a gente passou a procurar alternativas de levar esse material para fora da comunidade para transformar realmente no produto. E aí fomos atrás de empresas de pré-moldados para fazer essa parceria e produzir esse bloco de piso com substituição em 5%, 10% e 12% do resíduo de concha de sururu em substituição à areia. Nós estamos pensando em fazer ensaios mais voltados para o trabalhador, para a pessoa que vai estar utilizando, que seria o usuário final, a pessoa final utilizar aquele material. E a ideia é justamente essa, propor ensaios diferentes dos já normatizados, proposto por Nilo, utilizar a questão da durabilidade, ensaio de resistência, mas já voltado para quem vai manusear, para quem vai utilizar. Outra questão importante, se esse material ele solta, ele gera alguma poeira, se for inalada por alguma pessoa, se gera alguma questão de saúde importante. Então a gente vai fazer uma análise já com os ensaios físicos, fazendo analogia para segurança do trabalho, o trabalhador que vai manusear e o usuário final, caso aconteça algum acidente. Menos de 7% das terras reconhecidas como pertencentes a povos remanescentes quilombolas estão regularizadas no Brasil. Diante da situação, o Grupo de Extensão Direito em Movimento da Universidade de Pernambuco, em parceria com a TV Pernambuco, produz mapas para calcular as distâncias entre as comunidades quilombolas e os serviços básicos de saúde. A pesquisa pode ajudar a garantir direitos essenciais dessas comunidades. Um
projeto que está mapeando a distância entre as comunidades quilombolas em relação aí às creches, postos de saúde, escolas. Ficou curioso para falar mais sobre esse projeto? Estou aqui ao lado da professora de Direito da UPE, Clarissa Marques. Fazemos parte do curso de Direito da Universidade de Pernambuco no campus Arco Verde. Então estamos lotados e lotadas no sertão de Pernambuco. E temos um programa de extensão chamado Direitos em Movimento. E a ideia é exatamente fazer com que a estrutura jurídica, o acesso à justiça, os direitos, as informações em relação aos direitos das pessoas estejam em movimento, desloquem-se, né? No sentido de encontrar as pessoas. Antes de ir para Arco Verde, eu não tinha noção de como a atuação do direito podia ser amplo, sabe? Antigamente eu entendia que a atuação do direito estava muito restrita à pesquisa de legislação e jurisprudência, só que estar de fato em contato com as pessoas que precisam dos direitos e perceber que a gente pode mudar as realidades com a nossa pesquisa é uma grande oportunidade, não somente profissional, mas também pessoal. Nós temos hoje, atualmente, dois grandes gargalos, digamos assim, no que diz respeito à efetivação dos direitos para a população quilombola. O reconhecimento dessas comunidades, né, formalmente, pela Fundação Palmares, é algo que precisa realmente ser repensado no sentido de uma maior efetivação desse reconhecimento e de forma mais célere. E o problema da territorialidade, né, da territorialização dessas comunidades. A demarcação das terras quilombolas em Pernambuco, principalmente, é algo ainda muito inicial. E como essa territorialização ela é deficitária, naturalmente o acesso a políticas públicas também torna-se mais difícil. Essa metodologia, né, essa nossa decisão em produzir mapas que calculem as distâncias entre as comunidades quilombolas e os serviços de saúde, educação e creche surgiu a partir de visitas que nós realizamos. Nós realizamos escutas para identificar as principais demandas dessas comunidades. A educação quilombola ela precisa perpassar, né, por todos os campos desde o início. E o que a gente pensa dessa questão da educação é que os professores eles sejam oriundos das comunidades quilombolas. Só nós quilombolas sabemos a importância que nós temos, né, da nossa cultura, da nossa religião, dos nossos ensinamentos, né? Claro que compartilhando com outros conhecimentos, né, é oriundo de outras regiões. Quando a gente para para pensar na situação das mulheres, é necessário ressaltar que a maioria das mulheres do nosso país, sejam elas brancas, negras, pardas, enfrentam jornadas duplas ou triplas. E que isso normalmente está relacionado com cuidado com a casa e com cuidado com os filhos. Porque na maioria das vezes, a falta de creches impede que essas mulheres possam trabalhar. E aí elas ficam em casa sujeitas a situações de violência ou situações de dependência econômica. Ou quando elas têm acesso à creche, normalmente essas creches são muito distantes. Então as mães têm que andar durante 2 horas para deixar as crianças, depois ir para o trabalho e daí andar mais 2 horas para pegar as crianças e mais um tempo até chegar em casa. A produção desses mapas ele foi realmente um grande desafio, principalmente porque nós fomos atravessados e atravessadas pela pandemia. Isso nos impediu de estar fisicamente nas comunidades, né, para fazer a coleta dos pontos de geolocalização. Então partimos para um levantamento de dados, né, que estariam disponíveis nos sites e portais oficiais. Infelizmente, existe um déficit enorme em relação, né, às informações desses serviços de saúde, educação e creche para comunidades quilombolas nos portais oficiais. Então entramos em contato com a CONAC, né, em Pernambuco, e a CONAC nos colocou em contato diretamente com lideranças quilombolas de todo o estado. Eu estou responsável pela área de educação. E aí eu mapeio as distâncias entre as comunidades quilombolas e as escolas que as crianças vão frequentar. Só que isso envolve tanto as escolas que estão dentro dos territórios, como as escolas que ficam nos centros das cidades. Porque na maioria das vezes, não é a escola dentro do território que vai abranger todas as etapas de ensino. E até agora a gente já produziu todos os mapas e já estamos na fase de análise jurídico-cartográfica, que é quando a gente vai traçar o texto de lei com o que realmente está acontecendo na prática. Vai ver se o que está escrito realmente acontece ou se existe alguma coisa que precisa ser melhorada para que essas populações tenham acesso pleno aos direitos. A gente entrou em contato com as lideranças das comunidades quilombolas,
para conseguir os pontos, tanto das comunidades, quanto das creches, escolas ou postos de saúde em que eles eram atendidos. A partir daí, do momento que a gente recebe os dados, eu traço os dados que eles passaram com os dados do censo escolar de 2019. Por quê? Às vezes acontece de eles não terem internet e aí a gente não tem o ponto específico. Para tentar contornar esse problema, a gente começou a perguntar o nome das escolas. E aí, a partir do nome das escolas, eu traçava com o censo e do censo eu pegava o ponto da localidade. E aí a gente pega essas coordenadas geográficas e coloca no QGIS, que é o software que a gente está usando para mapear. E a partir do QGIS é que a gente vai traçar as distâncias e as retas entre um ponto e outro. Moda, empreendedorismo e sustentabilidade são as marcas da Modateca, projeto de extensão do curso de administração da Universidade de Pernambuco. A iniciativa visa incentivar e orientar afroempreendedoras na produção de moda na região metropolitana do Recife. E o projeto é alvo de diversas pesquisas. A exemplo desta que a gente vai conhecer agora. O estudo traça o perfil social dessas empreendedoras e conseguiu constatar alguns dados. 94% das mulheres já sofreram preconceito diante do cenário da moda e 50% atuavam na informalidade. Bom, primeiro contextualizar que a gente está num estado de Pernambuco que tem um polo de confecções, né, e tem um dom, uma inclinação para a economia criativa. Então, dentro desse contexto da economia criativa, nós pensamos no projeto Modateca para atender essas demandas ligadas principalmente às mulheres e ao desenvolvimento de nano e pequenas empreendedoras. Preferencialmente são mulheres, incentivar o empreendedorismo feminino. Então, nós escolhemos aí trabalhar com o afroempreendedorismo. Então, as mulheres afroempreendedoras, né, foi feito um chamamento público através das redes sociais, uma seleção, e aí foram selecionadas 26 marcas que já tinham um DNA da moda negra, autoral. Né? Então, a gente trabalha aí no sentido de desconstruir essa moda que foi colonializada. Aí, a partir dessa seleção, né, a gente traz as mulheres para a universidade, para dentro de sala de aula, e vai trabalhar os conteúdos de moda, de design, de economia criativa, de artesanato, de sustentabilidade, de gestão de negócios digitais. O projeto, a base é o programa de extensão, Modateca. Paralelamente, a gente faz as ações interseção com a sala de aula, com o ensino, com os alunos. E também vamos colhendo, ao longo das ações que são desenvolvidas na Modateca, material para pesquisa. Né? Então, fazemos entrevista, recolhemos dados, fazemos análises. A gente desenvolveu uma pesquisa de acordo com o perfil socioeconômico das afroempreendedoras da economia criativa da região metropolitana do Recife. Então, a gente teve o recorte que foi das mulheres empreendedoras aqui, que teve a capacitação no projeto. E aí a gente estudou e pesquisou, na verdade, o cenário econômico, como a marca dela se situa no mercado. A gente auxiliou no processo de gestão de negócios, no marketing, no empreendedorismo e, em geral, na economia criativa. A gente está vivendo aqui a parte prática, né, no projeto de extensão. Mas a gente entende que essa prática, ela precisa ser reconhecida, analisada, adequada, né, e retroalimentar o sistema. Então, a pesquisa, ela é importante, a pesquisação, porque ao momento que vão se desenvolvendo as ações, a gente vai colhendo esses dados, né, e fazendo um trabalho científico. E essa pesquisa, ela, assim, mostrou as realidades do Brasil. A gente constatou dados alarmantes, por exemplo, que 94% das mulheres já sofreram preconceito diante do cenário da moda. A gente constatou que 50% delas atuavam no trabalho de forma informal. A gente conseguiu elaborar um material técnico que chama Dossiê de Moda,
que a gente foi introduzindo esse trabalho de construção das marcas com as empreendedoras e aplicando um trabalho que junta o plano de negócios com o desenvolvimento da coleção. E isso gerou o dossiê técnico de moda, tá? Que é uma sistematização própria da Modateca. Mas que para isso fosse possível, a gente fez toda a parte de pesquisa, de embasamento, desenvolveu os indicadores. E aí essas análises fizeram as bases teóricas para poder a gente trazer essa proposta do dossiê técnico de moda. Há 6 anos a Zarina já existe no mercado da moda, dessa moda autoral preta. E esses 6 anos, né, a gente vem se modificando, entendendo cada vez mais a nossa essência, né, na moda, enquanto pessoa, enquanto sociedade também, né? A gente pensa em, quando a gente fala em moda, a gente fala também em todo esse contexto. A Zarina, ela surge, né, através de uma inquietação de quem é Jéssica na sociedade, né? De quem é Rodrigo, que é meu companheiro e sócio. Então, a gente, nesse contexto de quem somos nós enquanto pessoas negras, né? A gente teve essa inquietação de se vestir. Então, a gente buscou trazer a Zarina, né, como forma de foco, exaltação também da negritude, né? Então, a gente traz tudo que a gente traz como viés de roupas, acessórios, recortes. A gente sempre está pensando, né, nessa população que tem essa invisibilidade dentro da sociedade, né? Que elas possam se vestir, se enxergar, se exaltar e se empoderar ainda mais. Pude desenvolver bastante coisa, né? E trazer para minha marca e tá utilizando até hoje, né? Como desenvolver um dossiê, como entender mais sobre as famílias, né? Do desenvolvimento de uma coleção. Porque eu fazia coleção, mas assim, não tinha essa noção desse desenvolvimento, né? Então eu aprendi muita coisa aqui no Modateca, né? E aplico como essa última coleção que a gente está lançando, que é o Patuá Força Ancestral. A gente sabe que a atividade física bem orientada só traz benefícios para a saúde. Para as pessoas com diabetes, então, é fundamental, pois ainda ajuda a controlar a gravidade e a evolução da doença. E a partir de um projeto de extensão da Universidade Estadual de Pernambuco, que disponibiliza exercícios para diabéticos, novas pesquisas estão em curso. Vamos acompanhar? Que praticar exercícios é bom para a saúde, muita gente sabe. Mas você sabia que também é muito importante no auxílio do tratamento das pessoas com diabetes? Pois é, porque regula o nível do açúcar no sangue, além de diminuir a resistência à insulina. E é sobre isso que está rolando um projeto aqui no campus da UPE, que fica em Santo Amaro. O projeto Doce Vida, que é um programa de exercício físico supervisionado para diabéticos, foi criado no dia 8 de março de 2010, ou seja, são 11 anos de programa. O maior objetivo dele é controlar a diabetes por meio do exercício físico. Então, nós medimos a glicemia pré e pós cada sessão de exercício, assim como a pressão arterial e o oxigênio desses diabéticos, para prescrever o exercício em cima da glicemia, ou seja, de forma mais segura possível e individualizada. Quando o diabético ele está descontrolado, ou seja, ele não controla essa glicemia, ele pode apresentar várias complicações crônicas na sua visão, nos seus rins, coração, pés. Então, é extremamente importante que ele controle essa glicemia. Como que ele vai controlar essa glicemia? Medicação adequada, alimentação adequada e exercício físico. Por isso que o programa ele é supervisionado, certo? Nós temos aqui um grupo de alunos do curso de Educação Física que monitoram diretamente cada diabético no exercício físico. Então, a gente vai adaptar o exercício para cada diabético de acordo com a sua idade, a sua condição clínica, né, principalmente quanto que está a sua glicemia antes do exercício. E aí a gente faz os exercícios que todos conhecem, exercícios de musculação, que a gente chama exercício de força, o exercício aeróbico, exercício de equilíbrio, flexibilidade, mobilidade articular. Quanto mais a gente trabalha com esse corpo, melhor vai ser esse controle glicêmico e também a adaptação desses indivíduos. O Doce Vida ele é um programa que sempre trabalha com a prática baseada em evidência. Então, esses três pilares, a extensão, o próprio ensino e a pesquisa, sempre tiveram fazendo parte deles.
Então, quando a gente entra no programa Doce Vida, a gente tem uma relação de fazer a extensão acontecer por meio da pesquisa e vice-versa. Então, foi levado em consideração um aprofundamento das pesquisas e dos protocolos que a gente utilizava aqui no Doce Vida para uma área de biologia molecular. Ou seja, no meu mestrado eu desenvolvi com pesquisa experimental verdadeira, ou seja, com animais de laboratório, a forma de extrapolar esse protocolo dos humanos para os camundongos foi induzir a diabetes tipo 1 por meio de uma medicação específica para uso laboratorial. Todo o nosso protocolo foi aprovado pelo Comitê de Ética e Pesquisa de Animais aqui da Universidade de Pernambuco, e realizávamos essa indução com essa administração de uma medicação, diagnosticávamos o diabetes tipo 1 após 3 dias de uso dessa medicação. Depois do diagnóstico, a gente tratava esses animais por meio do exercício físico. 3 protocolos foram utilizados para tratar a diabetes tipo 1 desses animais com exercício físico. Primeiro, a natação. Segundo, o treinamento de força de camundongos, que é a escalada. E o terceiro protocolo, a união da natação mais a escalada. O que é que a gente tinha como objetivo para com esse protocolo? Ver qual o efeito benéfico que o exercício físico tem sobre o coração desses camundongos. Sabemos que a diabetes, na sua cronicidade, ou seja, com o passar dos anos, pode desenvolver uma complicação crônica de tipo cardiovascular e levar até mesmo ao desenvolvimento de insuficiência cardíaca. Nesse sentido, o que faz a contração muscular do coração acontecer são as proteínas. Proteínas essas que no coração diabético está em diminuição. Os nossos resultados mostraram que todos os exercícios que a gente aplicou melhorou as proteínas cardíacas desses camundongos, ou seja, ajudou na contração muscular do coração desses animais. Porém, o protocolo que mais se sobressaiu, ou seja, que mostrou mais resultados, foi o protocolo de natação. Protocolo de cunho aeróbio. E isso a gente pode levar para a vida humana, ou seja, o protocolo aeróbico realizado em humanos pode também trazer benefícios na questão da contratilidade cardíaca de diabéticos tipo 1 e também de tipo 2. Do projeto Doce Vida desde o primeiro período, desde o ano que eu entrei mesmo, 2019.2. Nós analisamos 6 meses de prática mesmo de exercício físico com exercícios combinados, que são exercícios de força e exercícios aeróbicos. O que a gente vai fazer agora é aquele, se equilibrar. O avião, lembra? O avião. Isso. Concentra, respira. Anotamos todos os dados de todos os treinamentos que tivemos e vimos que houve, sim, tanto uma melhora na pressão, como na glicemia, como no IMC. Nesses 11 anos, já atendemos mais de 300 diabéticos aqui no programa. O maior impacto, com certeza, é o controle da diabetes. Eles chegam para a gente muito descompensados, descontrolados, e depois de algum tempo, 3 meses, a gente já consegue controlar essa diabetes, controlar a pressão arterial. E um dos impactos maiores também é a retirada da medicação, principalmente do diabético tipo 2, que a gente consegue, se ele está bem adequado na sua alimentação e frequente no exercício físico, a gente consegue reduzir a quantidade de medicação. Como que isso acontece? É levado um histórico para o médico desse paciente, de todas as glicemias, pressão arterial que a gente faz aqui com eles, e o médico ajusta a medicação. Então, esse controle a longo prazo é o maior impacto que a gente pode trazer, né, com esse programa para a comunidade. Na próxima edição, voltamos com mais pesquisa científica para você. Tchau, tchau e até lá!